Galera, vocês não vão acreditar no que aconteceu. O astronauta Bob estava lá na Lua, super feliz, dançando ao lado da cápsula espacial, todo empolgado porque a missão foi um sucesso. Mas de repente, do nada, ele solta um peido tão forte que a cápsula começa a tremer. E eu tô falando sério, foi tão forte que um dos compartimentos da nave explode. Sim, isso mesmo, uma explosão. Aí, galera, começa o caos. Bob fica desesperado, liga pra Terra e quem responde? O piloto mais maluco de todos. Ele diz: "Calma, Bob, eu vou te resgatar." E o que o cara faz? Pega um caça e vai voando em direção ao espaço, na vertical. Um caça. Ele chega rapidão na Lua, pega o Bob e voltam numa velocidade absurda. Quando aterrissam de volta na Terra, o Bob diz: "Ok, próxima vez que eu for pra Lua, vou lembrar de trazer algo para controlar esses gases." Moral da história: sempre esteja preparado ou tenha um piloto maluco como backup. E aí, curtiu essa história maluca? Deixa seu comentário, sugestões de temas e já se inscreve no canal para não perder as próximas aventuras. Até mais, pessoal!